Isso é, isso é informação para compartilhar com o bloco, né? É, Bitcoin é o que foi criado. Quando foi criado, não foi criado o blockchain. Foi criado Bitcoin, tá? O blockchain é quando você começa... Uh, e tanto é que esse termo não tá no paper, tá? E, e teve uma... Foi até engraçado que o pessoal tinha discussão sobre... Ah, blockchain, não sei o que, não sei o que lá. E eu fui a primeira pessoa a postar no Bitcoin Brasil que, cara, não tem Bitcoin, não tem blockchain no paper, tá? Blockchain... Na verdade, chain of, no, no paper tem chain of blocks, tá? Mas o termo blockchain, ele foi de uma conversa do Ralfini com o Satoshi Nakamoto. E quando surgiu a discussão, eu postei. Eu fui a primeira pessoa a postar lá no Bitcoin Brasil, no grupo do Facebook, a, a conversa, porque ninguém sabia. Eu falei, cara, como assim? Vocês não leram? Assim, eu fui meio nerd. Eu li todas as conversas do Satoshi Nakamoto, todos os e-mails públicos, todo porque eu queria cavar como que foi o cara criou, né? Então, basicamente, o que vem primeiro? Né? Viu, viu a mensagem aqui. Ah, o, o, o Tuco perguntou DLT o que significa? Significa distributed. Ledger Technologies. Ah, a, Miriam, a Miriam colocou. Distributed Ledger Technologies. Vou, vou fazer uma pausa então, vou fazer um recorte no tempo aqui para vocês terem ideia. O termo DLT ele aparece a partir do momento em que a R3 cria um consórcio global para falar assim: vamos desenvolver um blockchain para o setor financeiro. Tá? Então, a R3, que é a criadora do Corda, nesse consórcio global, onde entraram mais de 100 instituições financeiras das grandes. Tá, vou até fazer esse recorte aqui, voltar a câmera. Então, eles é, criaram esse. Foi o primeiro grande consórcio. Juntaram todos os grandes bancos, instituições financeiras, todos. Tá? Puseram. O, o, pôr o pé lá dentro, tinha um custo mais ou menos de 200 mil dólares. Juntaram mais de 100, acho que chegou a 200, R3. R3CEV. Né? Aí os caras montaram esse consórcio. E aí, a ideia era: vamos montar um blockchain. Para o setor financeiro para fazer frente ao SWIFT que é o meio de que é utilizado para fazer remessas internacionais então juntou todos os bancos quando juntaram todos os bancos e começaram a estudar e olhar vamos falar vamos aprender o que é esse tal de blockchain começa a olhar os blockchains disponíveis na época né aí os caras olham ali 2015 ainda né falava muito bitcoin o Ethereum tinha acabado de ser lançado 2015 para 2016 que essa essa zona aconteceu aí o o pessoal falou os bancos chegaram à conclu, mágica à conclusão, falou, hum quando eu jogo uma transação aqui, o outro banco pode ver? Pode. Eu posso criar moeda do nada aqui para eu? Hum, não dá porque cara, ela tem que vir de algum lugar, né? Normalmente a moeda vem do processo de mineração e uma recompensa. Então ela sempre tem uma origem e não dá para criar nada no Bitcoin, no Ethereum, assim, do nada. A não ser os tokens, né? Mas os tokens é uma outra história. Mas sim, se mesmo que você crie do nada e, já, e faça um token, se você lançar uma transação, o outro banco vai poder ver. É os caras, o que? Um banco vai ver uma transação? Que eu tô fazendo, um outro banco é transparente? Não dá. Então os caras descobriram magicamente que blockchain não é bom para o sistema financeiro público, né? Os blockchains públicos, porque transparência é uma coisa que não é do interesse dos caras. A gente sabe por quê. O, o, a gente sabe sobre reserva fracionária, a gente sabe que os bancos criam dinheiro digital trocando números nas contas, né? E não tem quem cobre o Audit ou audite ou olhe isso. Ah, até tem! Mas muita coisa acontece longe dos olhos. Então, eles pegaram esses conceitos. O Bitcoin colocou ali no chat, né? Os bancos querem espoliar a tecnologia sem serem disruptados. Exatamente. Então, eles pegaram tudo aquilo que era bom do blockchain tipo open source. Faz uma transação relativamente rápida, né? Você tem meios de garantir que a fraude não acontece mais, mas eles precisavam colocar também uma camada de sigilo, privacidade entre bancos, principalmente que o vizinho não veja o que ele está fazendo, né? E a capacidade de nativamente criar dinheiro do nada. Era muito importante. Então, com, pegando esses conceitos, o Mike Hearn. E é o cara, eu já comentei aqui na live. Lá da época da Bip 101, que teve uma discussão grande sobre é, escalabilidade do Bitcoin, uma das primeiras propostas para aumento do tamanho do bloco, né que deu uma briga gigante por causa da Bip 101 e tal, é, já comentamos sobre aqui, o uh, Mike Hearn. Ele se torna CTO da, do R3 e, com esses conceitos todos do Bitcoin e blockchains, eles criam uma rede privada que atende aos, às premissas necessárias do setor financeiro para funcionar. E aí eles começam a difundir um termo novo para o mercado a partir de 2015 e 2016 que é o DLT. Que são as Distributed Ledger Technologies. E esse termo começa a ganhar escala, então quando os bancos querem falar, eles não querem falar de blockchain, eles querem falar de DLT. Aí ah, vem a IBM com o Hyperledger, pondo aquele, aquela grana infinita em marketing para falar DLT, DLT. Eles falam só, é blockchain, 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 blockchain. Ah, mas para você é DLT, DLT, DLT. Não, mas quando vai para mídia, tudo que eles fazem é blockchain. Quando vai aplicar, é DLT. E aí, os caras conseguiram com poder de lobby tão grande que hoje o termo DLT. Ele se tornou amplo e diz que o termo DLT abarca os blockchains, que os blockchains são DLTs públicas. E as DLTs podem ser públicas ou privadas. Então os caras conseguiram impulsionar esse termo. Eu participo do grupo da ISO, é, criando né, as, as normas para o mercado corporativo, principalmente de como utilizar os padrões, não as normas, desculpa. Os padrões de blockchain tal, minha área de atuação, tanto na, na, na ABNT no Brasil né? e Eu represento a BNT na ISO, é, na área de segurança, privacidade e identidade, que é a minha praia. E cara, eu tive muitas discussões lá, mas não consegui. A galera da IBM, é, eles têm grupos muito fortes lá na, na, na própria ISO, tá? Tem um lobby gigante, coisas que são horríveis, assim, de lobby mesmo entre países, inclusive para quem toca projeto, tal. É um, é um saco, cara. É um saco as reuniões e eles conseguiram empurrar? Então, vai entrar. Quando, na, na, na padronização de termos, né? Entra aqui DLT, Distributed Ledger Technologies, passa a ser um termo mais amplo, abarcando o conceito de blockchain. E fica, né? E aí a gente só. Tem hora que a gente só aceita porque não dá mais para brigar quando isso é votado e tal. Então, mas já foi, tá? Mas então hoje DLT é isso. Voltando, voltando que eu saí, fiz um off-topic aqui gigante para contextualizar. Espero que tenha respondido. É, quem que tinha perguntado? Foi o Tuco, né? Tuco, Tuco. Espero, espero que esteja é, respondido. Mas eu, livro do Bitcoin para indicar. Cara, eu indico o livro do, do Antonopoulos e o, o livro do Urris do Fernando Urris, Tem então, um livro brasileiro muito bacana de Bitcoin, né? E tem as traduções do livro do Antonopoulos, que eu não me lembro o nome. Desculpa, não me lembro o nome. Mas eu sei que tem tradução dele, o livro é de graça, tá? Você baixa na internet se você quiser ler, tem e-book e tal. É, tem ele já traduzido. Mas eu não lembro o nome do livro do Antonopoulos. Quem achar aí, cola no chat aí, né? Pro, pro Marcos. Eu, não, eu realmente não lembro. Fugiu. Tá? e o livro do Fernando E também não lembro fugiu também tá mas então aí é os autores vocês acham é bom então voltando lá no, na SC então beleza explicando aqui teve um, um o chat até falou é, que veio primeiro né o Bitcoin ou o blockchain cara o que veio primeiro foi o Bitcoin o Bitcoin o blockchain ele foi cunhado como eu disse Posteriormente, quando a gente começa a olhar para a infraestrutura de como o Bitcoin funciona, é para entender melhor olhando para a infraestrutura. Aí o termo blockchain, ele é popularizado pela empresa blockchain, que, que, que patenteou o nome, né? registrou a marca, o nome, que hoje é blockchain.com, é a blockchain, juntaram tudo e falaram, cara, é blockchain. E aí o blockchain vem para o mercado com um nome muito forte. Para vocês terem ideia, tá? Um outro parênteses aqui, quando eu lancei a Original mai, que foi na terceira BitConf lá em Florianópolis, que eu fui convidado a palestrar, eu levei uma, uma palestra, para falar sobre os riscos da China com o grande canhão chinês, o grande firewall chinês, né? se eles, ter, se eles é, poderiam causar algum dano ao Bitcoin, como que isso funcionava e tal. Isso lá em 2015, julho de 2015. Na minha palestra, eu, eu não falo em blockchain, eu falo em Bitcoin 2.0 em 2015. Bitcoin 2.0, outros usos para a criptomoeda, além da moeda digital outros usos pro... porque era o que a gente estava estudando a gente só tinha o Bitcoin na época a gente só tinha aquilo o Ethereum tava, tava ainda na testnet tava na Olympic eu tava testando o Ethereum na Olympic tinha várias panes acontecendo a gente não sabia como que isso ia ser se ia lançar mesmo isso foi lançado em agosto né final do mês para agosto então quando em 2015 eu palestrava sobre Bitcoin eu sobre a tecnologia, a gente falava sobre outros, os falava sobre Bitcoin 2.0, era esse o termo de mercado, era, foi assim que a original My foi fundada, né? E aí o termo blockchain veio depois. Para vocês entenderem, então, ó, Veio tempos depois. É, foi um termo cunhado para o mercado e depois foi associado às criptomoedas e à primeira geração de blockchains, que como a do Bitcoin, do Ethereum e tal. E aí o, o mercado, é por conta da exposição ao mercado financeiro, é criado o termo DLT para tentar separar as coisas para ficar atrativo. Então, esquece blockchain, esquece criptomoedas, bom é DLT. E aí, o DLT ganha força, a ponto de hoje ser um termo que abarca todos os outros. É um termo mais genérico, sobretudo, Distributed Ledger Networks é, é, Technologies para abarcar todo o